É isso aí, galera. Consegui arrumar a câmera, consegui. Agora eu consigo gravar com 30 quadros por segundo, então tá uma beleza, vai funcionar. E vamos fazer agora uma pipoquinha de cinema, porque eu vou assistir Bates Motel, os últimos episódios, eu acho que... Ué. Micro-ondas fez barulho sozinho. Medo. Se afaste. E agora eu vou... Se afaste. Comecei a tocar violino. Bom, ela é louca e eu vou fazer pipoca. E ela não podia ter ouvido, porque sempre que eu falo que eu vou fazer pipoca, ela começa. Estamos de volta, este lado para cima. Então este lado para cima é bem gorduroso. Eu tô pegando a ponta do dedo, porque senão eu vou gordurar toda a câmera depois. Vamos lá, você coloca assim no seu micro-ondas, olha. Dá uma abertura assim, ó, que chique, ó, que bonito, ó, que gostoso. Aí você fecha. Agora você aperta aqui, nossa, tem que apertar em cancelar, porque a gente arruma o relógio. Agora você bota... Quantos minutos mais ou menos, menino? Uns 8? São 3 minutos e pouquinho. Tá, então você bota 5 minutos. 5. Porque aí quando parar de ficar mais de alguns segundos sem explodir lá dentro, você tira que vai estar bem. A linha tá viciada. Pipocas prontas. E agora vamos ver série. O momento é cozinha, hoje o momento é cozinha. O que nós vamos fazer agora, meus queridos amigos? Vamos fazer um suco de manga. Olha a Nina lá, a Nina adora minhas ideias. Então, pegue a sua manga e vamos ao trabalho. Depois de pegar a sua manga, depois de cortar a sua manga, na verdade, corte em pedacinhos e coloque dentro do liquidificador. Cortar em pedaços porque facilita a vida do liquidificador, né? Senão, coitadinho. Vamos lá, cortando. Minha mãe disse pra eu falar mais baixo que ela está estudando. Agora acrescente uma xícara de água. Ó, essa xícara eu ganhei de um inscrito lá do PHO Produções, muito obrigado. Ó, então colocou a xícara, tampe o liquidificador e ligue-o. Depois disso, é só servir e beber. Que delícia! Olha só, suquinho de manga.